Salve, salve pessoal, Álvaro aqui com mais um vídeo no canal. Bom, nesse vídeo é mais um vídeo aí de novidades, né, como sempre. E antes de começar o vídeo aí, peço para você se inscrever no canal. Vamos pegar 6.600 inscritos aí, né, bem rápido mesmo, no último vídeo aí que eu postei de novidade. Tava pedindo para você se inscrever, né, para estar pegando 6.500. Agora estamos quase pegando a meta de 6.600. Então se inscrevam aí para não estar perdendo também nenhum vídeo aí do canal e as novidades também do game. Deixa o like nesse vídeo para dar aquela moral, né, pra divulgar bem aí o vídeo para geral ver. E a primeira novidade aqui, como vocês podem ver no calendário de eventos, dia 28, vai estar vindo aí pra gente o novo evento do Dia das Bruxas, né, e com certeza alguns desses itens aqui vai estar entrando pra gente, né? Ou todos aqui que o Aranx acabou postando. Muito legal aí, como vocês podem ver, muito bacana, bem diferenciado aí mesmo. Comentem o que achou desses itens do Aranx. Provavelmente venha vários itens aí, muito mais que isso, né? É o que eu vi aqui confirmado que esses itens do Aranx vai estar vindo pra gente também. E também tá confirmado para estar vindo alguns itens novos aí na Doom, né? Então vamos esperar aí. Na sexta-feira vai ser anunciado esses novos itens na Doom. E para finalizar o mês, eles vão estar liberando aí os cosméticos, né? O outfit e slots também vai ser muito top. Vou estar deixando o vídeo preview aí na tela para vocês. Muito bacana isso, vai ajudar bastante a gente, né? E é muito diferenciado aí no game, uma coisa novidade muito boa. Então vamos aproveitar aí que sexta-feira vai estar vindo essa novidade pra gente também. E sobre a classe nova aqui na Shimeji, acabei farmando em live, né? Para quem acompanhou aí, foi muito legal, ajudei bastante gente lá, tá matando os bichos lá, tá pegando vários itens. E eu quero agradecer geral que tava na live, acompanhou aí essa saga toda, né? Dessa classe. Foi bem rápido, né? Porque se dedicou muito, acho que foi umas 3 lives aí. Uma de 6 horas, duas de 7 horas de live. Então, foi muito tempo em live aí pra tá farmando essa classe. Ela tá muito legal. Eu ia também trazer um vídeo pra ela, né? Um tutorial e tal de como usar. Mas ainda estou aprendendo, né? Mas vou estar deixando um vídeo bem top aí do Ryzen, né? Que ele explica certinho como usar a classe e tal. Tô aprendendo com ele lá, né? Com os vídeos dele. Vou estar deixando pra vocês aí no card o vídeo do Ryzen, né? Ensina muito bem a como usar a classe. Então aproveite aí e assista o vídeo do Ryzen, né? Muito legal mesmo. Bom, e resumindo aí sobre a classe, ela é muito boa para farm, né? Bem focada a farm. Usando alguns encantamentos, ela fica muito boa também. Para solo e PVP, eu não sei se ela é muito legal. PVP mesmo, creio eu que ela não seja muito boa, né? Porém, o foco dela é muito para farm, né? Então aproveite aí, cai também. Dá um emblema muito top. Bom, como vocês podem ver, ela tá dando um emblema, né? Fica bem na parte aí dos hard farm. Muito legal mesmo. E basicamente é isso aí, né? Aproveite e farme a classe. E também não deixe de assistir o vídeo do Ryzen aí, que tá bem bacana aí para você aprender a usar essa nova classe aí, a Shimeji. Bom, e sobre a nova parte aí do evento, né? O novo evento que chegou, tá dando dois emblemas aí praticamente grátis. Vocês precisam estar vindo nessa nova localização aqui. Bom, aqui no evento é muito fácil, as quests se passam aqui. Só tá fazendo aqui as quests, já era muito fácil mesmo. Bom, o evento tá bem top, como vocês podem ver aqui, né? Tem alguns mapas aí em referência a alguns jogos aí da AE, né? Basicamente é isso, vocês ganham dois emblemas também. Muito fácil de conseguir. No caso, são esses dois emblemas. Então aproveite aí que esse mês deu vários emblemas aí grátis. Se não me engano, foi uns 6, foi 5 por aí. Então, basicamente é isso. Assim que aparecer mais novidade, vou estar trazendo para vocês. Fica atento no canal que sexta-feira vai ter mais live, né? Então aproveite aí, já se inscreve. E é isso. Deixa o like também no vídeo. Espero realmente tenha gostado. Valeu e falou!